fazer o homem, tá resolvendo na minha cara. Se inscreva no canal e assine Vou deixar de será pra gente guardar uma da outra vez. eu Vou deixar da frente muito cantinho. Regularmente vai se fazer. basicamente Agora vamos completar esse pra você. Tá com uma combinação boa de camiseta. Se você gostar dessa comenta aqui. Se você não garantir seu apoio, e vai ser muito engraçado. E vai ser basicamente uma confusão, botou um pouquinho mais de confusão. Aí no final foi uma confusão. Então, já corre lá, já não esquece. E aí, quem você falou das duas são eles, também quer ajudar bem. Então, já estou com todas as camisetas aqui, gente. Então agora o que a gente vai ter que fazer? Guardar uma por uma dentro do guarda-roupa de cada um deles. Tem jeito de carregar essa camisa aqui. Então vamos lá, gente. Eu só fiz um curso de provavelmente pra você. Pra mostrar o que eu faço à noite. Eu pentear a forma, pentear o cabelo tudo certinho. Então eu vou colocar no bem assim. Ele vai pegar a primeira, a primeira vai pegar a segunda. Eu vou deixar. Ela vai ter a minha gente, porque não é impressão. Esse vídeo para 300 likes, eu vou contar um segredo. Tá bom, Ana Júlia, mas como assim segredo? Gente, eu sei, os rodas não sabem disso, mas eu sei o segredo da maçã dos rosas, que até posso ser revelado, que eu já passei por lá pela maçã dos rosas, tipo, eu tava de carro, eu fui, mas, tipo, depois que câmeras ver, eu não vou falar, mas esse vídeo dá 300 likes hoje, então amanhã eu vou revelar. Mas rosas, eu te amo muito, os rosas, não meu sonho, joguei, mas eu amo muito vocês. E se principalmente a gente conseguir, eu vou falar pra você. Mas gente, isso é só uma perda de tempo, eu acho. Gente, peraí, eu vou pentear só o cabelo aqui. Eu adorei! Gente, eu tô só penteando o cabelo aqui. É o raio roxo. Gente, você tem que sempre assistir. Como assim? Eu vi que você gostou de camiseta aí. Quando eu vi meu cabelo todo amarrado, eu mostro pra vocês. Gente, eu vou terminar. Vamos gravar. Eu cansei, Não eu vou precisa sair. assim, não, gente. Gostar muito assim. Olha, não é tão difícil. Pra quem não sabe, é esse Muitos de vocês estão reclamando que eu tô falando pouco as pessoas aqui no meu canal do YouTube. Então eu vou começar a falar mais as pessoas e agora vem que eu vou fazer a live mais épica desse canal, que literalmente todo mundo faz. Tá tudo disponível, o dia tá acabando. tem que pegar bem na pontinha. Vai dar certo. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu já agradeci o nome de vocês. Inclusive, o mais tipo, eu vou todos os meus clientes. Colocando todos os indivíduos rosa. Inclusive, eu amo muito vocês, sabe? Beijo e tchau. Até o próximo vídeo. E aqui no canal da Ana Júlia tem vídeos à meia-noite e às 11 horas. Inclusive, vou fazer um vídeo com um palhaço no lugar. Com certeza, eu vou falar pra você, mas eu não vou estar aqui. Eu vou estar, tipo, eu vou estar aqui. Eu tenho uma casa de gravações. No primeiro dia começando aqui, mas eu não boto foto não. Mas eu tenho uma casa de gravações que foi a minha casa, minha primeira casa. E a minha casa de gravações. E lá eu vou comprar peça comigo. Beijão pra vocês e coraçãozinho. Porque aqui no canal da Ana Júlia tem vídeos à meia-noite, às 11 horas da manhã e às 5 e às 6 horas encontro. Beijão e tchau!